celesta é um idiofone, que possui martelos, assim como o piano, mas ao invés de bater em cordas, esses martelos batem em lâminas feitas de aço. Ela possui de 53 a 56 teclas. E por produzir som batendo em metal, fica na seção da percussão. Na orquestra, a celesta surgiu em 1886 e a obra antiga mais famosa escrita para ela é a Suíte Quebra-Nozes, do compositor russo Tchaikovsky. No cinema, a celesta deu vida a um personagem chamado Harry Potter. Na música, do compositor John Williams. Cordofone do passado, criado pouco depois do famoso cravo. Sua diferença básica é que, ao invés de beliscar as cordas como cravo, ele as martela, como futuramente faria o piano. Isso lhe permite produzir sons fracos e fortes, o que o tornou muito popular no passado. Além de ser portátil, o inventor Leonardo da Vinci fez o protótipo de instrumento semelhante ao clavicorde, chamada viola organista. É um compositor de trilhas sonoras norte-americano, nascido em 1932. Aos 20 anos, entrou para a Força Aérea dos Estados Unidos e se tornou o diretor da banda. Foi também pianista de Henry Mancini. Venceu vários prêmios e é autor de mais de 100 trilhas, com destaque para Tubarão, Harry Potter, Superman, Indiana Jones, E.T., Jurassic Park, além de ser o criador da trilha sonora de Star Wars, considerada a mais famosa da história do cinema.